Boa noite, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é mais uma vez o Henrique do canal Perrelli Perfume e do Instagram Perrella Perfume, trazendo mais uma avaliação para vocês e dessa vez de uma marca que eu gosto muito, que é uma marca brasileira que trabalha principalmente com inspirados, mas que tem algumas criações autorais, que é a Ohana Kameala. A Ohana foi criada pela Sabrina. A Sabrina sempre gostou de perfumes e em um dos momentos da vida dela, ela resolveu investir de cabeça na perfumaria e resolveu criar a marca. E a Sabrina sempre trouxe inspirações difíceis de achar no Brasil, muito antes de outras marcas começarem a fazer isso. E eu sempre vi a marca dela como um dos diferenciais serem justamente esse. E também a qualidade muito boa das inspirações que ela trazia. É claro que, dependendo do perfume, a inspiração acaba não ficando exatamente igual, original, porque tem fragrâncias que são difíceis de serem reproduzidas, mas o nível de qualidade do que ela faz costuma ser muito bom e me surpreendeu quando eu conheci. Recentemente, eu tive chance de conhecer uma das criações originais dela, que é o Deusa. O Deusa agora vem nessa embalagem que é bem bonitinha, bem redonda, e pelo menos nesse que ela me mandou vem com esse frufruzinho que eu achei uma graça e que combina muito com o perfume. O Deusa, ele não tem uma descrição do conceito da fragrância no site da marca, mas ele tem a pirâmide olfativa muito bem listada para as pessoas. Ele tem flores cítricas, limão, lírio, tangerina, limão siciliano, flor de laranjeira, peônia, anis, almíscar, fava tonka e sândalo. Esse perfume eu utilizei ontem para avaliar no blog e hoje eu estou fazendo o vídeo para vocês com as minhas impressões em vídeo. Com relação ao Deusa, o que eu acho interessante é a visão que é passada aqui de algo divino, porque a gente pode ter uma ideia de uma fragrância mítica, muito intensa, encorpada ou misteriosa, mas a perspectiva que a Sabrina traz aqui é mais, eu diria, de uma visão de Vênus, uma coisa bem equilibrada, harmoniosa, e que traduz bem aquela coisa do feminino, da sensualidade que é associada ao feminino. Mas ao mesmo tempo é uma fragrância que me surpreendeu justamente pelo equilíbrio de cada uma das fases dela. A saída, principalmente, ela traz um aroma cítrico bem agradável, assim, bem delicado entre o limão e a tangerina, e realmente tem um toquezinho floral cítrico e um leve aspecto meio atalcadinho na saída. Para avaliar essa fragrância para vocês, eu resolvi borrifar em algumas fitinhas também. Essa aqui eu borrifei às 17 horas. E nessa fitinha aqui ele já está indo mais na direção da parte floral, que mantém um aspecto atalcado. E tem um pouco do limão siciliano, mas não de maneira tão evidente, e traz o aspecto limpo da flor também. Essa fitinha aqui, que é das 15 horas, ela já avançou um pouco mais para a base, e você percebe aos poucos que ele vai trazendo uma coisa que para mim remete muito a um sabonete Dove, só que o Dove de baunilha, pelo que eu me lembro, que era uma coisa mais, era bem cremosa e docinha. Ele traz isso. Na fitinha que eu borrifei às 14 horas, o perfume já tá mais ainda, um pouco mais gourmand. Você começa a perceber o toque da fava tonka, que traz um aspecto meio amendoado, mas
não traz aquela coisa exagerada, não é um adocicado extremo, mas tem aquela coisa meio de amêndoa, uma coisa meio açucarada. É um toque gourmand muito agradável. E por último, na fitinha que eu borrifei às 13 horas, o perfume ele já se torna bem mais sutil, ele traz a maciez do almíscar e traz um pouco do sândalo também, trazendo mais a madeira de uma maneira bem leve, bem delicada. É um perfume que eu diria que na fita olfativa ele parece mais discreto, mas pelo menos na minha pele ele se revela de uma maneira mais envolvente. Ele traz esse aspecto equilibrado e sensual de uma maneira bem agradável e de uma maneira bem aconchegante. Eu gosto principalmente de como ele começa com uma saída cítrica, ganha um corpo floral um pouco atalcado e revela uma faceta adocicada que envolve a pele junto com o musk na base. Então é um perfume que me surpreendeu, é bem agradável, não é desafiador e é uma fragrância para aqueles dias que você quer um aconchego e você quer um aspecto doce que não seja exagerado. Muito bom, gostei bastante, gostei da apresentação dele, é muito bonita e é uma fragrância que eu recomendo a vocês conhecerem, viu? Muito obrigado a todos por acompanhar mais esse vídeo do canal e desejo a vocês um grande abraço.